Olá, estudantes da segunda série. Nesse vídeo vamos começar o nosso aprofundamento 1 desse trimestre. E vamos falar hoje especificamente nesse aprofundamento a respeito de ativos e passivos financeiros e relembrar alguns impostos que incidem sobre esses ativos e passivos financeiros que a gente tem. Então vamos relembrar primeiro o que é um ativo e o que é um passivo financeiro. Ativo financeiro é todos aqueles bens e posses que uma pessoa, uma família, uma empresa possui que podem ser transformados em dinheiro ou renda. Então, exemplos de ativos são investimentos que a gente tem, né? Pode ser em renda fixa ou renda variável, né? E o saldo também que a gente tem dentro das nossas contas, nas contas correntes ali, que, se, claro, se o saldo for positivo. Bem, agora o passivo financeiro é tudo que gera um custo para você, né? Então, se ele gera um custo, ele é considerado um passivo. Um exemplo que eu sempre dou, eu digo assim, mas eu tenho um notebook. Esse notebook é passivo ou ativo financeiro? Depende. Se esse notebook estiver totalmente quitado, ele vai ser um ativo. Agora, se você ainda está pagando esse notebook, ele, enquanto você estiver pagando, ele será considerado um passivo. E tem algumas coisas que eles sempre serão passivos, mesmo que você quite. Por exemplo, como o conserto do carro. Isso não vai fazer aumentar o valor do carro. Então, ele sempre será considerado um passivo financeiro. Dentro dos ativos financeiros, nós temos o que a gente chama de renda fixa e renda variável. A renda fixa é aquela que depende de uma taxa. No Brasil é utilizada a taxa Selic, né, que é uma taxa de referência que é determinado pelo Banco Central através do Copom, que todo mês eles fazem uma reunião para definir qual é o valor dessa taxa. Um exemplo para aplicação de ativos nesse sentido são o Tesouro Direto e o CDB. A renda variável depende do mercado. Um exemplo mais clássico disso é exatamente o mercado de ações. Dentro do Tesouro Direto, eles podem ser pré-fixados, fixados pela taxa Selic e também, que varia mês a mês, e o misto, onde tem uma parte que é fixa e outra parte que vai depender da inflação. Esses títulos são exatamente emitidos pelos governos, no caso, o governo do Brasil, mas os outros governos no mundo inteiro também fazem a emissão desses títulos. No caso dos CDBs, quem emite são exatamente os bancos, que também nós temos três modalidades. O pré-fixado, que você já sabe na hora de aplicar quanto você vai receber. Nós temos os pós-fixados, que a gente só vai saber depois, quando for sacar o dinheiro, né, que depende do mercado financeiro. E o híbrido, onde é uma mistura entre o pré-fixado e o pós-fixado. Um misto entre os dois e que são bastante interessantes para serem utilizados. Dentro das rendas variáveis, um dos mercados muito interessantes é a ação, só que sempre precisa ter um estudo muito maior para aplicação ou receber conselhos de quem entende desse mercado, senão pode correr o risco. E o que é uma ação? Exatamente como se torna, quando se compra uma ação, é como se você se tornasse sócio daquela empresa, você tem um pedacinho daquela empresa, e só que é muito mais fácil você vender dentro do mercado de ações. E o que é imposto e tributo? Imposto é quando a gente tem, como o nome diz, é algo que é imposto, a gente tem que pagar e durante séculos a gente já paga esses valores. Exemplo de imposto, nós temos imposto de renda. E em tributos, o que é? É quando a gente também está envolvendo as taxas. Por exemplo, a taxa de serviço público, como licenciamento de veículo, coleta de lixo. Então, portanto, o tributo é mais abrangente, que envolve os impostos, mas envolve também as taxas. Nós temos vários tipos, né? Como IOF, Imposto de Renda, IPTU, IPVA e assim sucessivamente, são alguns os impostos que a gente tem. E para que são cobrados esses impostos? Exatamente para manter o que a gente chama dos nossos serviços públicos. Esses serviços públicos são a educação, a saúde, a habitação, a gente manter as estradas, né? Tudo que envolve a manutenção do serviço público. Esses impostos são importantes,
A gente paga, mas porém a gente tem que conhecer o que a gente está pagando, porque senão o que, que acontece? Você não vê aonde, você não tem ideia do que vai acontecendo e quanto que está cobrando. E nas aplicações financeiras também tem a cobrança desses impostos e a gente precisa saber até mesmo para a gente poder ver qual é o rendimento que a gente tem. Nesse vídeo a gente aprofundou os nossos conceitos de ativo e passivo financeiro e relembramos a respeito dos impostos que incidem sobre a nossa renda e também sobre as aplicações financeiras. Espero que vocês tenham gostado e até breve.